Nós estamos aqui em Cochapampa, que é onde começa a trilha para o campo base do Xinca. Agora o arrieiro vai carregar as cargas nas mulas e depois a gente vai começar a nossa trilha. Dia bonito e saímos com um pouco de atraso, mas deu tudo certo. Agora uma caminhada de umas 4 horas e a gente vai estar montando o nosso campo base para escalar nos próximos 8 dias. Bom dia. Thank you.
direto da quebrada de Chinca, estamos quase chegando no campo base. Aqui atrás da gente está o Toquararro, um dos nossos objetivos. Espero que dê tudo certo aí nessa fase de aclimatação e que a gente consiga fazer esse mundo, né? Seria bem legal. Vontade no palco, né? Isso aí. Longa caminhada. Estamos chegando. Tem nó, não tem mais coisa. Manda pra cá, ela me assistente. Fala. Tchê. Puxou lá, cara. Faz uma fita. Nunca dois. Esse é o nosso acampamento base. Tá aí a galera. O Davi tá começando o curso dele, ensinando aí o pessoal os nós, como usar o equipamento. Quando voltar, a gente faz uma mexida de comando. O pessoal está fazendo aqui uma revisão das técnicas de ascensão na corda. O problema é esse, se quiser corda, né, cara? Aqui é o Campo Alto do Enxique, ou Refúgio Longoni. Levamos 2 horas e 15 para subir do campo base aqui. O tempo está bastante fechado. Aqui na nossa frente temos o Chinca, que é o nosso próximo objetivo. E lá o Ranrapauca, quase que encoberto entre as nuvens. E esse é o refúgio, ou também chamado de Vivac Longoni.